Vamos começar, né? É o primeiro seminário de 2021, embora ainda seja referente ao segundo, nós estamos no semestre letivo, no segundo de 2020. Então, vocês devem ter visto que tem seminário agendado até o final desse semestre letivo, ou seja, até final de março, né? Vocês devem ter recebido no e-mail o cronograma dos próximos seminários. E hoje a gente tem o prazer de receber aqui, infelizmente virtualmente, né? Mas a gente já prometeu aqui para o Caetano que depois vai ter uma visita pessoal. A gente tem o prazer de receber o professor Caetano Rodrigues Miranda, do Instituto de Física da USP em São Paulo. O Caetano fez a formação dele na Unicamp, graduação, mestrado, doutorado, na mesma época que eu, né? Nós somos da mesma turma de graduação. Depois ele passou 6 anos no exterior, 2 anos na Itália, no ICTP de Trieste, 2 anos no MIT, nos Estados Unidos, 2 anos como professor em Quioto, né, na Universidade de Quioto. Aí ele voltou para o Brasil em 2009, como professor da UFABC, ficou na UFABC até 2015. E desde 2015 ele está na USP de São Paulo. Ele tem um currículo extenso, muitas orientações, pesquisa de materiais. E tem também 2 projetos atualmente de extensão, acho que ele vai falar um pouquinho para a gente sobre isso. É um projeto Marias, transformando realidades através de tecnologias imersivas em educação, e criatividade, aprendendo física com arte e fazendo arte com física. Então, acho que ele vai falar um pouquinho, ele já adiantou aqui para quem não entrou no bate-papo aqui antes do seminário, ele falou que está preparando uma exposição para o Centro Cultural do Banco do Brasil. Então, ou seja, tem muitas coisas legais aí. Espero que vocês aproveitem o seminário. Então, muito obrigada, Caetano, por ter aceito o convite nessa época, né? Que vocês estão de férias, a gente não está de férias aqui, mas vocês na USP estão sem aula. Então, muito obrigado. Então, Bom, agora é com você. muito obrigado pela apresentação, né? Eu vou começar desejando um excelente 2021 para todos, né? Que estejam bem. Eu também gostaria de já agradecer a Carol pelo convite, né? Como ela comentou, eu tive o privilégio de conviver com ela desde o trote até as defesas de doutorado, né? De cada um na Unicamp. E é um prazer enorme poder compartilhar esse trabalho que a gente vem desenvolvendo no IFUSP, né? Em particular para o UFMG, porque eu tenho uma grande admiração pelos trabalhos da área de nano e física da matéria condensada que é desenvolvida aí, e na qualidade dos egressos, né, que eu encontro o mundo afora, assim, todo, tem muitos elogios das pessoas que saíram da UFMG, né? Então, a conversa hoje, ela essa, esse diálogo, vou tentar fazer um pouco desse diálogo entre ciência e arte, né? Em particular, pensando em termos do design de materiais, e a gente vai estar utilizando aqui duas técnicas, ou duas formas, né, de estar abordando esse problema. Um que é o aprendizado de máquina, e outro são experiências imersivas, né, que a gente vai estar trabalhando, né, ao longo dessa combinação dessas duas ideias, né? Bom, no nosso. Deixa eu ver se. Então, eu sou do Instituto de Física da Universidade de São Paulo e a gente tem trabalho no grupo SAMPA, né, que originalmente foi criado pelo professor Fazio, o professor Zé Roque, e agora está sobre a minha coordenação. E a ideia principal nesse grupo é tentar conectar as propriedades atomísticas, né, de materiais, mas pensando em problemas de interesse para a indústria ou de inovação brasileira, né? Então, eu tenho sempre essa preocupação de tentar fazer esse link entre o que a gente faz do ponto de vista da ciência, mas que também possa ser utilizada em termos de inovação, né? Para isso, a gente vai usar as simulações moleculares em multiescala, né? Aqui já combinando com a parte de realidade virtual e outras técnicas de experimentação. E eu acabei escolhendo dois tópicos para tratar, para mostrar para vocês. O primeiro, que é a descoberta de novos materiais para aplicações em ou área espacial ou biomédicas, né? A gente vai usar aprendizado de máquina e cálculo de primeiros princípios para isso. E a segunda tem a ver com a aplicação de materiais nanoestruturados para energia e meio ambiente, né? Então, energia e meio ambiente, entendo aqui como separação de gases, por exemplo, né? Que hoje, hoje em dia, para o Brasil, é uma coisa importante, que é você produzir oxigênio.
A outra tem a ver com aplicações, né, na exploração de óleo e gás, né, bem como a energia renovável. Então, a gente vai tentar combinar essas ideias de aprendizado de máquina e as experiências imersivas com essas aplicações. Qual que é a principal proposta aqui, e talvez seja um ponto de diferente do que usualmente é feito, né? A gente quer sair dessa ideia de física de materiais, né, ou seja, um olhar mais profundo que a física faz dentro desses sistemas, para um olhar de design de materiais. Então, você não precisa, a proposta aqui é que, de fato, você possa experimentar como um designer faz para construir uma cadeira, por exemplo, a gente possa fazer a mesma coisa com os materiais, né? E aí muda completamente a maneira, o paradigma, né, de como você aborda esse tipo de problema, né? Usualmente, na ciência, como é que a gente faz? Eu descobre um material novo, né? Então, a partir da síntese, você vai caracterizar a estrutura dele, obter as propriedades, e daí verificar a performance desse material dentro de uma determinada aplicação, ou dentro de um conjunto de condições, né? A ideia aqui é um pouco diferente. É, dado o problema, o pessoal na engenharia normalmente faz, né? Dado um problema, quais seriam as propriedades que estariam resolvendo esse problema, né? E se eu estou interessado nessas propriedades, quais materiais, quais estruturas poderiam corresponder, né, àquela demanda, né? Aí sim escolher, né, qual material que vai ser sintetizado e assim, dessa forma, né, responder esse problema de uma forma, de uma maneira que você vai estar saindo de muitas opções para uma única opção, né, ao final. Enquanto usualmente a gente tem N opções para tentar resolver, né, uma única situação. Então, essa é a mudança, né, que dentro, pelo menos, do nosso grupo do IFUSP, a gente está tentando adotar, né, no momento que você está trabalhando com design materiais. Bom, e para isso, a gente vai usar duas linhas, né, de pensamento, né? Obviamente, você tem a parte experimental, que ainda é essencial para qualquer abordagem em termos dessas descobertas, bem como a parte da teoria, né, que vai explicar, criar modelos para você poder explicar alguns dos comportamentos dessas propriedades, né? Mas a gente aqui vai estar usando duas combinações, que é a aplicação da modelagem computacional, né, aí dentro da teoria funcional de cidade ou dinâmica molecular, e em conjunto, né, com a parte de ciência de dados, né? Então, a partir disso, você acaba criando condições onde você pode explorar de maneira muito mais eficiente, né, um conjunto, fazer uma triagem sobre possibilidades e aí poder selecionar aquela que melhor corresponda, né, à solução do teu problema, né? Então, é isso que a gente vai tentar fazer aqui, né, que essa conjunção, essa combinação entre a modelagem molecular em multiescala junto com o aprendizado de máquina. E aí vai entrar um outro ponto que acho que é importante, e uma contribuição interessante no grupo, que é essa abordagem do ponto de vista de modelagem computacional dos materiais, ela vai acontecer em multiescala, né? E ela acontece em multiescala essencialmente porque grande parte dos fenômenos físico-químicos desses materiais, eles vão estar acontecendo em escalas diferentes, né, seja espacial ou seja temporal, e a gente está interessado em problemas usualmente macroscópicos, da qual você precisaria ter uma descrição do contínuo, por exemplo, né, mas aqui a gente vai fazer uma combinação, né, onde a gente vai sair desde a mecânica quântica, desde cálculo de primeiros princípios, realizar, né, uma ponte com a modelagem atomística, que vai me permitir obter as propriedades termodinâmicas, as propriedades cinéticas, né? Bem como entender os efeitos, né, numa escala mesoscópica, né? Que aí você entraria no, na parte de na escala micro, e finalmente fazer a combinação com o contínuo, né? Então, esse exercício em multiescala, nesse caso aqui que eu vou apresentar, é um exercício hierárquico, onde eu vou estar levando informações de escalas mais com resolução maior, né? Então você tem uma descrição das propriedades eletrônicas, por exemplo, para levar as forças que você pode fazer de cálculo de primeiros
princípios para uma dinâmica molecular, uma modelagem molecular, e finalmente caminhando nessa escada de tal modo que a gente possa descrever, né, fazer uma modelagem desses fenômenos físicos desde a escala molecular até a macroescala. Então, a ideia é você sair desde átomos e moléculas até o dispositivo real da qual nós estaríamos interessados. Né? Bom, aliado a essa combinação em multiescala, a gente vai também estar realizando, né, um exercício que é a descoberta de materiais usando a combinação de técnicas como aprendizagem de máquina, por exemplo, onde aqui a gente vai estar criando, né, utilizando, né, esses bancos de dados disponíveis, ou mesmo criando esses bancos de dados com as propriedades materiais, para que possa permitir que a gente possa extrair esses dados, ao mesmo tempo selecionar os dados que nos melhor interessa. Né? Então, o que, que significa isso? Que eu vou ter aqui, por exemplo, 300 mil compostos, da qual eu posso ir selecionando, né, e criando, obtendo modelos que explicam as propriedades desses sistemas, para finalmente ser capaz de avaliar, né, quais daqueles sistemas, daqueles materiais, seriam que melhor representaria ou poderia solucionar o problema que a gente gostaria. Né? E aí, dentro desse processo, é possível que apareçam novos materiais, né, materiais que ainda não foram sintetizados. Né? E, tendo essa informação, a gente pode, inclusive, até prover maneiras ou sugestões de como está sintetizando esses materiais. Então, essa combinação, vou dar exemplos, né, onde, de fato, a gente faz essa, esse exercício, né, e você vê que acaba mudando bastante o paradigma, né, de como a gente aborda o problema de materiais em física. Né? Então, antes, cada ponto desse aqui era uma tese de doutorado, né? Você já consegue estar trabalhando com milhares, né, de sistemas simultaneamente. Bom, então a inspiração para isso, ela vem de algumas tecnologias habilitadoras que apareceram recentemente e um conceito que é ligado à indústria 4.0. Né? Então, qual que é antigamente, o que é que se fazia, se você for procurar nessa tentativa de descoberta de materiais? Né? Então, para cada candidato, a gente teria que estar sintetizando esse material, caracterizando e testando. Né? Isso dentro desse enfoque, né, ele acaba sendo bastante custoso do ponto de vista tanto de tempo quanto também de exploração. Né, você tem uma certa limitação em termos de quantidade de materiais que você pode estar fazendo essa seleção. Uma proposta, né, é que seria fazer esse enfoque in silico, né, ou seja, se a gente vai usar a parte de modelagem computacional para selecionar os melhores materiais, e aí apenas os melhores candidatos, né, que vão ser sintetizados, caracterizados e testados. Isso acaba economizando bastante em termos de tempo, né, e também nos processos da qual isso tem um interesse importante na indústria. Né. E aí, para isso, a gente vai usar as seguintes tecnologias habilitadoras. Né. O primeiro, que é o aprendizado de máquina, que nada mais é do que a proposição de modelos ou de classificações, né. Então, você consegue reconhecer padrões a partir de uma análise massiva de dados. A segunda tem a ver com a realidade estendida, né? Que envolve tanto a realidade virtual, que é a ambientação no mundo virtual, ou a realidade aumentada, onde você insere objetos virtuais no mundo real, né? E a realidade mista, né? Da qual você tem uma combinação desses, tanto de objetos reais e virtuais, né? Dentro da experimentação. E, finalmente, o conceito de gêmeo digital. Né? O gêmeo digital nada mais é do que você criar um modelo virtual, tanto de processos ou de plantas, equipamentos, fábricas inteiras, né? Se você assim desejar, de tal modo que qualquer mudança no sistema físico, né, ele também vai ser atualizado no sistema virtual. Então, com isso, você consegue prever problemas, né, de alguma forma, e já propôs soluções dentro desse processo. Então, a gente vai combinar essas várias técnicas, né, dentro dessa perspectiva de design de materiais. Né. Bom, então, para isso, a gente vem usando algumas técnicas que têm sido desenvolvidas principalmente
a tecnologia de jogos, né, o que barateia bastante o uso, né, e também os processos, né, que, da qual você pode estar experimentando, tanto em termos de software quanto de hardware. E vamos estar combinando, né, essa ideia de multiscala, ou seja, você partir da mecânica quântica para obter as interações atômicas e moleculares, fazer uma modelagem molecular para obter as propriedades termodinâmicas e cinéticas, e finalmente, né, chegar a algo mais próximo do contínuo. Né? Então, o que a gente vai querer fazer aqui é criar uma experiência imersiva na nanoescala. Né? Então, aí de novo, né, mudar o nosso paradigma, onde você vai experimentar a nanoescala, que está muito fora da escala usual da nossa experimentação. Né? Então, essa introdução dessa ideia de design, né, ela vem um pouco dessa da inspiração, né, que tem um filme já antigo, que antes parecia ficção científica, né, essencialmente como é que o Tony Stark, ele selecionou, né, os materiais para criar, né, a armadura dele, né, assim, pela tabela periódica você vai selecionando aqueles elementos, né, verifica em princípio, quais são as propriedades daquele sistema, né? E você já tem a resposta se isso vai estar solucionando o teu problema ou não, né? Então, isso parece ainda, né, tá dentro do conceito de ficção científica, mas esse tipo de ação, né, esse tipo de interação já é possível ser realizado, né? Então, de tal modo que eu não preciso saber a priori o que é que tá acontecendo dentro dessas interações para poder manipular esses elementos e ter uma ideia em termos do que é que esses materiais podem estar fazendo e quais são as propriedades que podem emergir dessa combinação de materiais, né? Isso é algo que é possível já estar realizando, né? E aí é onde entra essa ideia de experiências imersivas, né, na nanoescala. Então, a proposta aqui é fazer que nem a Alice, né, você ser encolhido, né, o tamanho de um átomo, de uma molécula, e a ideia é que a gente tenha uma percepção, uma exploração perceptiva, né, da qual a gente vai experimentar aqueles sistemas em escalas que são muito longe da nossa escala usual, né, da nossa percepção física, do nosso dia a dia. Isso é possível realizar a partir, por exemplo, da realidade virtual, né? Então, na realidade virtual, nada mais é do que a gente está tentando interagir ou sentir o nosso mundo em uma determinada escala, né, na escala nano ou mesmo astronômica, e desenvolver, assim, a partir dessas interações, uma intuição sobre o que está acontecendo naquela escala, né, em termos de fenômenos, das formas, dos tamanhos, né, espaços e processos ali realizados. Então, para quem está acostumado com a visualização em modelagem molecular, que é o usual, né, a ideia é que agora a gente possa fazer parte do processo, ou seja, você vai experimentando e visualizando o tamanho que é uma molécula ou um átomo, né? E finalmente você vai ser um átomo ou uma molécula e poder interagir com o sistema em si. Então isso você cria ao longo desse processo, você vai estar criando intuição sobre o que é que está acontecendo para aqueles sistemas, né? O que muda bastante a perspectiva, né, de como está estudando ou investigando esses materiais. Então, a proposta aqui é essencialmente a gente usar análise de dados, né, em conjunto com essa percepção, esse foco perceptivo, onde a gente vai explorar nossos sentidos, né, a audição, o olfato, o paladar, né, a visão e a experiência tátil. E a ideia, então, é combinar essas duas possibilidades, né, de tal modo que a gente possa experimentar os materiais na nanoescala, né, e poder ter ideias sobre como está criando novas formas ou mesmo, né, propondo novas possibilidades que ainda não existem, né? Então, os objetivos, então, é o que a gente chama de uma ciência de um design, né, da qual... Isso aqui é uma perspectiva bastante pessoal sobre como abordar esses problemas, né? Então, a gente vai estar interessado de entender os processos fundamentais que estão acontecendo naquelas escalas, seja nano ou na escala do dispositivo, né, tecnologias. Em seguida, a gente vai querer otimizar, né, e criar um design de materiais, né, a partir dessa experimentação,
né, seja pela composição, morfologia ou mesmo os processos, né, isso pensando já numa aplicação industrial. E, finalmente, né, ajudar, do ponto de vista dos parceiros experimentais, né, de tal modo a propor melhores soluções, melhores caminhos, né, da qual a gente possa estar guiando, né, parte desses experimentos e, ao mesmo tempo, dando suporte, né, para o entendimento do que está acontecendo com isso experimental. Né? Então, o que, é que tem de diferente é que você acaba tendo uma mudança de perspectiva porque você vai experimentar o sistema em si enquanto você está realizando as simulações. Né? Então, pode, ao longo daquele processo, pode aparecer uma ideia, você vê, ah, se eu trocar a identidade desse átomo, o que, é que vai acontecer? Né? O mesmo, qual seria o efeito disso, né, em escalas maiores? Então, para isso, a gente está criando uma série de ferramentas, né, que estão sendo integradas para que, de fato, a gente possa fazer esse exercício de design de materiais, né, unindo, né, tanto a parte de análise de dados quanto a parte de uma física perceptiva, né, da qual nossos sentidos vão também fazer parte do processo. Né? Bom, então, para isso, essa combinação ela vai acontecer, né, a partir do uso de técnicas de aprendizagem de máquina e essas simulações em multiscala, né, moleculares em multiscala, onde vamos usar essa combinação para tanto criar modelos desses aprendizagem de máquinas, a partir de cálculo de primeiros princípios, por exemplo, né, bem como criar essas experimentações, né, onde essa interação ela vai acontecer com a resolução tão boa quanto a gente possa prover, né, e de tal modo que o usuário nem sinta diferenças quando você está mudando, por exemplo, a composição. Né? O que antes era um pouco até impensável. Né? Se você fosse fazer um cálculo de primeiros princípios, né, ou se trocasse a identidade de um átomo, você vai esperar aí algumas horas, né, para ter o resultado desse cálculo. Né? Então, aqui que a gente consiga fazer isso de tal modo que o usuário nem perceba, né, que isso está acontecendo ao longo desse processo. Né? Bom, então, com essa combinação, né, eu vou agora passar para alguns exemplos, né, da qual a gente vem usando essa técnica para fazer essa descoberta e experimentação de materiais. Né? Eu vou começar com um que a colaboração de são pós-docs no nosso grupo, o Bruno Zornio, Camilo Salvador e a Daniela Damasceno, né? Onde o nosso objetivo aqui, né, era procurar por ligas de alta performance para aplicações das mais diversas, né? Ou biomédicas, ou aeroespacial, ou mesmo para a indústria de petróleo e gás. Né? Bom, a proposta inicial foi pensar, né, materiais ou ligas que possam ser usadas para próteses, né? E para isso a gente precisava procurar, ou a gente está procurando materiais, né, ou tentar descobrir novos materiais que tivessem um módulo de elasticidade baixo, né, dentro desse universo de elementos, dessa liga ternária, que é a usual, que é estudada para esses sistemas, assim, em termos de biocompatibilidade e tudo mais. A pergunta é, qual dentro dessas composições a gente teria as melhores respostas do ponto de vista mecânico, né? Então, para isso, a gente fez uma combinação de aprendizagem de máquina, onde dentro de um banco de dados, né, das propriedades elásticas, nós extraímos do Materials Project, que é um projeto americano, né? Então, a gente fez uma mineração desses dados, obtendo, olhando apenas para a parte composicional, né? Nós criamos, então, um modelo baseado nessas nesses três elementos, né? De tal modo que a gente conseguisse obter quem seriam essas propriedades conhecendo apenas a composição. Né? Então, no final das contas, com isso, a gente consegue varrer rapidamente, né, todo espaço de fase, por exemplo, o módulo elástico, né, para diferentes composições do titânio, zircônio e o nióbio, né? E ao longo desse processo, né, a gente acabou obtendo uma região, observando algumas composições que não foram sintetizadas, ainda não tinham sido sintetizadas, né, que é essa região que aparece aqui nesse
diagrama de fase, né? Para o modelo elástico. Né? E aí tem um ponto interessante do aprendizado de máquina, né? Que a gente conseguiu, de uma forma bastante rápida, né? Modelar qualquer combinação, né? E aí a gente envolve otimizações não lineares e aparece candidatos que são não usuais, né? Então, a princípio, você não esperaria estar observando tais situações. Né? Bom, o que, é que a gente fez, então? Conhecendo, a partir dessa análise do aprendizado de máquina, a gente voltou e agora realizou os cálculos de primeiros princípios de uma forma mais acurada quanto às propriedades dessas composições ótimas, né? De tal modo a criar essa integração entre aprendizado de máquina e cálculo de primeiros princípios, de tal modo, dessa forma você pudesse obter essas propriedades com mais acurácia. Né? Bom, uma vez tendo essas propriedades, né, da qual a gente determinou via primeiros princípios, o que a gente fez em seguida, né, que aí vem a parte interessante do multiscala, é usar essa informação para fazer um design de uma prótese de uma perna, por exemplo. Né? Então, para isso a gente usou elementos finitos, né? E as informações que entram nos elementos finitos são informações que vieram do cálculo de primeiros princípios, né, as propriedades elásticas, material que ainda não existe, né, que havia sido selecionado, né, a partir de, de uma abordagem via primeiro, via aprendizado de máquina. Né. Então, dessa forma, né, desde a composição, né, a obtenção das propriedades, e finalmente a verificação se essas propriedades de fato atenderiam, né, a demanda para uma determinada aplicação, você consegue fazer todo esse caso, toda essa integração, né, entre essas diferentes metodologias, de tal modo a gente, de fato, ter essa ideia de design, né, que é o que a gente está esperando. Né? É você poder selecionar os materiais e já ver se, de fato, ele atende, né, a demanda ou o problema específico que a gente está interessado. Né? Bom, então esse é o primeiro exemplo, que é essencialmente a gente usou esse aprendizado de máquina para obter novas propostas. Fizemos um refino dessas propriedades a partir de primeiros princípios, integrando e entregamos, né, essa informação a elementos finitos para verificar a resposta, né, do material para isso. Bom, o segundo tópico que acho que achei interessante estar trazendo aqui para vocês, que é a dinâmica de fluidos em meios porosos, né? Isso tem dois exemplos, eu não sei se vai dar tempo de falar dos dois, né? O primeiro está relacionado com o fluxo, né, de fluidos em um meio poroso, que são as rochas, né? Então, aqui o interesse é para a indústria do petróleo, bem como também para, você pode estender essas ideias para baterias ou células a combustível, né? Então, como é que um fluido vai estar permeando dentro do meio poroso? E a segunda, ele está ligado, né, à nanofluídica, né, que é essencialmente tentar entender como as propriedades desses fluidos vão estar mudando quando você vai para a escala nanométrica. Então, vários dos a ideia aqui é tentar extrair uma teoria de controle na escala nanométrica para os fluidos, né, que muitas das vezes, né, fogem do comportamento que a gente espera na escala macroscópica. Né? Então, é redesenhar, né, algumas das propriedades, né, por exemplo, as leis de Darcy e outras, propriedades que a gente espera com fluido contínuo, mas quando você está chegando, né, dentro da escala nanométrica, que as aplicações estariam ligadas à separação do gás natural ou mesmo da gás de efeito estufa, né, oxigênio, nitrogênio, né, que são um dos problemas que a gente vem abordando aqui com essa estratégia. Né? Bom, então vou começar com a primeira parte, né, as rochas digitais. E qual que é o problema aqui? Né? Aqui é um problema interessante também de multiscala. Né? Essencialmente, se você quiser extrair, né, ou propor novas soluções para para exploração de petróleo, né, e produção, o que usualmente o pessoal da engenharia de petróleo faz é usar essa ideia de simuladores. Né? Então, no simulador, você está na escala que, da qual cada célula aqui, você está falando de centenas de metros ou quilômetros. Né?
Então, a nossa ideia foi integrar essa metodologia multiscala, partindo desde cálculo de primeiros princípios, onde você tem, né, a informação sobre as energias de absorção, como é que são as constantes de equilíbrio químico naqueles sistemas, bem como as energias livres. Você pode conectar diretamente com o simulador de reservatório, né? Bem como usar, né, essas informações para poder criar, né, potenciais interatômicos que pudessem descrever a interação entre átomos e moléculas, né? E no nível de dinâmica molecular, né, a gente ser capaz de obter as propriedades desses fluidos, né? Então, como seria a densidade, a viscosidade, né, o comportamento, né, as velocidades, os campos de velocidade daquele sistema, né? De tal forma que também a gente pudesse integrar numa outra escala, né, seria a escala mesoscópica, né, usando métodos como o chamado rede Boltzmann, né? Por conta do tempo, talvez eu não entre em tantos detalhes, mas que nos permite obter a propriedades como a permeabilidade e porosidade, né? Então, saindo desde cálculo de primeiros princípios, né, a gente chega a informações na microescala e que pode ser usadas, e são usadas, né, integradas em simuladores de reservatório. Isso, qual que é talvez a grande inovação aqui no processo? A inovação, primeiro, que você tem informações muito mais acuradas, né, quanto a esses processos geoquímicos que estão acontecendo lá, e também, né, você tem uma diminuição, né, na tua incerteza quando você faz essas simulações de reservatório. Então, aqui a gente, essa combinação de metodologias permite nos dizer, bom, então o intervalo de confiança dentro de uma determinada propriedade seria de tanto a tanto, né, algo que usualmente, né, você tem que realizar experimentos para obter essas informações, e isso são bastante, não só um custo, mas eles demoram bastante. Né? Só para você ter uma ideia, uma propriedade que é extremamente importante, que é a maleabilidade, né, que depende da tensão interfacial, num experimento você vai levar pelo menos 2 meses, né, para fazer isso nas condições de reservatório, que é altas temperaturas, altas pressões. Aqui a gente consegue fazer em algo da ordem de horas, né? Então você consegue rapidamente, né, prover essas informações e poder tá acoplando, né, com metodologias em mais larga escala, né? Então essa que é a proposta, né? E para isso a gente vai fazer esse caminho desde sair da escala atomística para microescala, né, usando um mapeamento da dinâmica molecular na rede de Boltzmann, né? Isso vem a partir das propriedades interfaciais, ou seja, eu preciso reproduzir, né, dentro da minha rede, da rede de Boltzmann, as mesmas energias livres, né, a mesma interação fluido-fluido, fluido-sólido, que eu venho a ter numa descrição via dinâmica molecular, né? Então, esse exercício aqui é possível estar realizando, né, de tal modo que a gente consegue integrar, né, uma informação que vem a nível molecular, com a descrição até de primeiros princípios, né, se você assim desejar, e integrar e fazer as simulações em microescala, né, a partir dessas descrevendo, né, essas interações fluido-fluido ou fluido-sólido. Né? Bom, então, uma vez que a gente possa fazer isso, né, aí eu vou dar o exemplo que a gente está querendo explorar, era realizar um estudo de recuperação melhorada de petróleo, ou seja, qual seria os compostos químicos ou soluções de fluidos que poderia estar injetando no meu sistema, de tal modo que favorecesse o deslocamento do óleo. Né? E aí vem um problema super interessante do ponto de vista de sistemas porosos, né? Que na prática, o que o pessoal da engenharia de petróleo tem, eles descrevem uma determinada porosidade, né? Tem um certo número, né? Mas ele não sabe como é que é a geometria, ou essencialmente, você não tem muitos detalhes, né, de como é a geometria, a distribuição desses poros. É muito difícil, né, você conseguir essa medida, bem como também cada amostra de rocha é uma rocha diferente, né? Então, o teu meio poroso vai ser
distinto. Então, como é que eu vou poder estar selecionando os melhores, o melhor fluido que eu vou estar injetando se a minha comparação não é a mesma, né? Então, a ideia aqui foi exatamente criar essa padronização, né, dessas amostras e explorar essas propriedades, né? Para uma determinada porosidade, você pode, por exemplo, aqui você tem 12 casos onde você tem a mesma porosidade, mas a forma, o tamanho, a forma dos poros, né? O tamanho deles acaba mudando, bem como a distribuição deles acaba mudando, né? E aí uma grande vantagem da parte computacional é de poder explorar o maior número possível, né, de possibilidades, né, e aprender, né, tirar a partir desses exercícios, né, como é que é o comportamento, como é que é a dinâmica dos fluidos, né, dentro desse meio poroso. Então, foi a motivação foi um pouco nessa direção, né? E a gente realizou, de fato, vários estudos, né, usando a rede Boltzmann, onde nós usamos as informações que vieram da dinâmica molecular, por exemplo, as propriedades termodinâmicas, foram obtidas a partir dela, né, com potenciais que foram descritos, né, via cálculo de primeiros princípios. Né? E foi realizado um estudo onde você fazia uma injeção, né, de uma determinada solução e via o quanto de óleo, né, era deslocado em relação àquela injeção. Né? Para diferentes conformações, formas, né, morfologias e distribuição, né, desses poros no sistema. Né? Então, aqui eu trouxe como exemplo, né, o caso onde a gente explorou a desordem. Né? Então, como é que a desordem afeta a dinâmica desses fluidos? E olhando para a tortuosidade, né, que é o caminho médio que esse fluido estaria realizando no sistema, em função dessa desordem, né, de tal modo que a gente conseguisse calcular a permeabilidade, né, o quão fácil é um fluido tá se deslocando nesse meio, em função dessa desordem. Né? Então, essa propriedade de permeabilidade é uma propriedade essencial para você integrar um simulador de reservatório. Né? Então, aqui a gente consegue, né, a caracterizar as propriedades usando a rede Boltzmann. Bom, isso aí estava ótimo, né? De alguma forma a gente conseguia fazer essa caracterização, só que para o sistema de interesse nosso, que é uma aplicação na indústria de petróleo, esses ensaios, eles não são, você precisaria fazer muito, muito mais do que isso. Né? E se você quiser integrar toda essa esse processo em um simulador de reservatório, né, você teria que ser, isso teria que ser feito de uma forma bastante rápida, ou seja, uma determinada configuração, nova configuração da porosidade, que vai estar mudando ao longo do tempo, a gente precisaria está recalculando ou estimando, né, a permeabilidade. E aí surgiu a seguinte proposição, né, que foi, eu trago uma pergunta provocativa, né, que é, será que esses modelos, né, ou as máquinas, né, elas poderiam estar descobrindo novos fenômenos em física? Né? E mais do que isso, né, então isso, a partir, isso vem saindo vários trabalhos nessa direção. Por exemplo, teve esse trabalho na Nature of Physics em setembro do ano passado, onde foi criado um modelo que, aparentemente, né, o modelo era capaz de estar adivinhando, né, a direção do tempo, ou seja, ela tem uma ideia de entropia. Né? E um outro trabalho que também apareceu no início de 2020, né, foi também usando aprendizado de máquina, né, em uma combinação com simulações de Navier-Stokes, se obtinha, né, algumas propriedades da mecânica de fluidos, né, ou seja, você conseguia obter tanto os campos de velocidade e pressão, simplesmente olhando, né, para imagens, né, de fluxo, ou seja, você não colocava nenhuma física ali por trás, né, e a partir dessas imagens, né, esse modelo era capaz de obter quem seria as velocidades e campos de pressão para aquele sistema. Né? Então, essa estratégia, né, que essa combinação com aprendizado de máquina, né, de tal modo que a gente não necessariamente ensine a máquina a física, né, e foi da onde surgiu parte dessa inspiração, né,
E a pergunta é, de fato, será que esses modelos, essas estratégias, elas podem aprender física sem saber as leis da física? Né? Porque aí é onde vai entrar uma aplicação que é interessante para a gente. Né? Então, eu não preciso ensinar ou refazer cada um daqueles casos, daquela dinâmica de fluidos, né, que está sendo realizado com a rede Boltzmann, mas, né, a partir de ensaios e modelos usando o aprendizado de máquina, a gente conseguiria inferir, né, quanto a permeabilidade, por exemplo, que é uma propriedade-chave para o nosso caso. Né? Então, vem uma dicotomia entre você estimar parâmetros, é o que a física faz, se você conhece a lei da física, as leis da física, né? Ou você prevê o comportamento, que no nosso caso era o que a gente estava precisando. Né? Bom, então para isso, o que, é que foi feito? A gente quis acoplar o aprendizado de máquina com as metodologias de rede Boltzmann. Né? Então foi feito... Nós utilizamos todo aquele conjunto de informações que já tínhamos, né, do fluxo de um fluido dentro daquele meio poroso, né, olhando para o campo das velocidades, né, e criamos redes convolucionais, né, da qual de estrutura onde você vai mudando, né, você vai, na verdade, criando, né, diversificando o teu conjunto de dados, gerando novas imagens, mas sem criar novas simulações. Né, então, essa era a proposta. E tinha um desafio computacional que, quando você vai aumentando cada vez mais o teu sistema, né, esses números aumentam de uma forma relativamente grande. Né, o custo ele acaba sendo bastante alto. Né. Bom, então, foi isso que a gente fez. A gente usou TensorFlow para isso, bem como também usamos alguma técnica de regularização, né, que é você diversificar, né, o conjunto de informações a parte de treino, né, de tal modo a estar gerando novas imagens. Né. Então, isso aqui é o caso original do cálculo da rede Boltzmann. Né. Quando a gente já compõe essas imagens e talvez usa apenas 64 pixels, né, para essa análise, né, a gente vai ter algo da ordem de 1000 parâmetros para estar sendo resolvidos. Isso leva 10 minutos. Né, você tem um erro na velocidade da ordem de 15%. Então, aumentando ainda mais, né, a densidade, né, de pontos que a gente teria nas imagens, você agora cria a tua rede neural, ela precisaria de muito mais parâmetros, da ordem de 500 mil, e isso leva algo da ordem de 12 horas, né, para estar sendo implementado, e você já diminui relativamente bem, né, as velocidades. Né? Então, o que a gente está... Né, o estado atual do nosso trabalho nessa linha, é como um artista, né, que ele aprende a fazer um esboço, né, você consegue delinear, né, realçar alguns pontos, mas ainda assim você não terminou a obra. Então, essencialmente, é isso que esse é o status, né, do nosso processo. Mas a gente consegue, né, com algumas estratégias, por exemplo, ao invés de usar cores, né, usarem imagens que tenham um gradiente de cinza, que isso facilita bastante em termos do processamento, mas a gente já consegue estimar, né, as velocidades, o campo de velocidades, né, do sistema, a partir de um cálculo simples, né, a partir desse modelo de aprendizado de máquina, e isso fazer de uma forma muito mais rápida, né, a determinação da permeabilidade. Então, isso é um caso da qual, de fato, a gente consegue fazer esse mapeamento, né, entre essas duas situações. Né. Eu vou, por conta do tempo, eu vou passar para um outro, diretamente para um outro tópico, que é a questão de interfaces. Né. E, então, você vê, o primeiro exemplo que eu dei foi o aprendizado de máquina para obter novos materiais. Esse segundo exemplo é a gente usar essas metodologias multiscala e usar o aprendizado de máquina para extrair a física, né, por trás desses fenômenos. Né? E o terceiro exemplo está ligado com interfaces e a ideia aqui é tentar fazer uma descrição de termos fluido tipo fluido sólido ou fluido fluido, e a gente vai estar interessado em entender um pouco dos mecanismos moleculares por trás desses fenômenos, né?
E a grande motivação aqui são para a descrição de rochas carbonáticas, né, ou rochas de interesse do pré-sal, onde vamos estar experimentando, né, essas, o que é que acontece nesses sistemas e nanoescala. Né? Então, as motivações ela vem desde a recuperação melhorada, né, a partir da injeção de salmoura de baixa salinidade, eu vou comentar rapidinho sobre isso, né, bem como efeitos de nanoconfinamento, né, que aparecem quando você vai em poros da ordem de, na escala de nanômetros, né, e finalmente, né, o entendimento de processo de biomineralização, da qual a gente vem estudando quando você, por exemplo, um caso que é emergente, né, de profundo interesse, que é quando você começa a ter muito CO2 nos oceanos, né, você tem um processo de acidificação, e o que é que acontece é que grande parte dos materiais, dos sistemas invertebrados, né, dos oceanos, eles acabam se dissolvendo. Né? Então, o que a gente queria entender é também como é que são os processos moleculares subjacentes, né, a quando você tem a interação com CO2, em particular, né, em condições, seja pré-sal, né, ou seja, um sistema de alta salinidade, alta temperatura e alta pressão. Né? Bom, então, como é que funciona aqui, o que é que a gente está querendo estudar? Né? Se entendeu, né, que se uma das formas mais baratas e também, do ponto de vista ecológico, né, ambiental, mais interessantes, é você injetar, né, por exemplo, se você está na região de próximo pré-sal, é você injetar água do mar para poder estimular, né, os poços de petróleo. Bom, o que se entendeu é que se você diminui a concentração de sal, você melhora ainda mais, né, essa produção. Só que não se sabia quais são os mecanismos por trás dessa da explicação de por que você melhora, né, essas condições. Isso tem muito a ver como é que é a relação desses fluidos, né, tanto as interações fluido-sólido, fluido-fluido, e com isso, isso aqui foi um projeto junto com a Petrobras, onde a gente investigou quais são os processos que estariam acontecendo, né, ao longo dessa da injeção de um fluido de baixa salinidade. Né? E aí onde entra a parte de realidade virtual. Né? No caso da realidade virtual, e aí que você está vendo aqui, vai ser essencialmente um vídeo, mas não uma experiência imersiva em si, é a nossa capacidade de poder entrar no sistema, né? E, ao mesmo, aqui você está olhando a superfície da calcita, a superfície de menor energia da calcita, né, e a interação dessa calcita com a salmoura, né, ou seja, a água e sais minerais, né, os íons que compõem a salmoura, no caso do pré-sal. E o que a gente gostaria de estar aprendendo é como é que são essas interações e como é que, de fato, essas águas estão orientadas em relação àquela superfície, né? Ou mesmo se eu pegar um determinado tipo de íon, né, e trocar a identidade dele, o que é que acontece no sistema? Né? Então, esse tipo de experimentação que ela ocorre não só de uma forma individual, mas também entre vários usuários, né? E dessa forma a gente vai experimentando, né, e podendo entendendo melhor, né, do que está acontecendo em termos da estruturação dessas moléculas, bem como das mudanças, né, de algumas das propriedades termodinâmicas em função da alteração da composição dessa salmoura. Né? Então foi esse exercício que a gente fez, né, combinando dinâmica molecular e experimentações com a realidade virtual. Né? Isso permite que a gente possa ter uma ideia de como está estruturado as moléculas de água, por exemplo, próximo à interface, então aqui a densidade de moléculas em função da distância da interface, como essas moléculas de água estão orientadas e como é que isso muda em função do confinamento. Né? Bom, com o confinamento você vai estar alterando, né, essa estruturação e também algumas das propriedades base dessa interface calcita-salmoura, que foi o que nós exploramos aqui. Bom, para isso, né, o que a gente tentou fazer também foi um mapeamento das moléculas de água como se fosse, a gente queria entender como as ligações de hidrogênio, né, estariam sendo alteradas ao longo do processo. Né? Então, se eu estou mudando o confinamento, ou se eu estou alterando
a composição daquela salmoura, o que é que muda, né? Bom, então a gente fez esse mapeamento como as ligações de hidrogênio como grafos, né? Por isso eu comentei uma visão do Google, porque a gente essencialmente usou o algoritmo do Google para fazer esse mapeamento dessa rede, e você consegue identificar quais são as organizações das moléculas de água, né, da qual você tem a descrição, né, para aquele sistema. Então, quando você está, se você tem um tetrâmero ou um tetrâmero, né, se você está próximo à primeira, à mais próxima à interface ou longe dela, né, então esse é o tipo de situação que usualmente se vê. Aí vem um ponto que entra a parte, a Simone já teve um spoiler anteriormente, né, que são novas maneiras de como caracterizar isso. Porque se você tentar visualizar, é muito difícil ver as ligações de hidrogênio, né, e poder inferir qualquer estrutura a partir simplesmente da visualização. Então, o que a gente fez foi mapear essas ligações de hidrogênio, né, ou essas conformações, no, fazendo um processo que é chamado de solidificação, onde, a depender do número de vezes que essa organização, né, esse oligômero, ele aparece, né, a gente associa uma certa frequência. E para cada tipo de diferente, né, de conformação, a gente vai associar um instrumento musical diferente. Então, com isso, você consegue ouvir a dinâmica da formação desses oligômeros ao longo do tempo, né, durante o processo da dinâmica molecular, né, e identificar, né, quais desses, quais são os que aparecem mais, o que é que acontece quando você confina ou não, né, um determinado sistema. E com a grande vantagem que o som, o nosso sentido auditivo permite que a gente possa selecionar um determinado canal, né, um determinado instrumento musical, e apenas seguir aquele instrumento musical, né? Então, é mais ou menos essa foi a estratégia, né? Então, a gente fez isso com esse mapeamento da qual os oligômeros da formação das moléculas de água. A gente associou, por exemplo, a marimba, o tetâmero, o tretâmero, o vibrafone. E aí, o que vocês vão ouvir agora é o que aconteceria com a fase bulk, né, desse material, né? Então, se você estiver ouvindo a marimba, né, essencialmente você está acompanhando o tetâmero, né? Se você está ouvindo o agogô, seria estar acompanhando o hexâmero, né? Então, ouvindo. Essa é uma experiência que é interessante fazê-la, né, fechando os olhos, né, eu deveria ter avisado isso antes, mas, de qualquer forma, né, é uma outra maneira de você perceber o teu sistema, não só visual, mas usando esse processo que é chamado de sonificação, né? Bom, além disso, a gente também integrou essas interfaces, né, com aprendizagem de máquina, de tal modo que, dentro do banco de dados que a gente tinha entre as interações fluido-fluido, né, que foram descritas pela dinâmica molecular, nós exploramos, né, alguns modelos de regressão, de tal modo que a gente conseguisse obter, por exemplo, a tensão interfacial, simplesmente a partir do conhecimento da composição da salmoura ou do óleo, né? Bom, de novo, por que isso é interessante, né? Na dinâmica molecular, para cada caso, a gente ia gastar 2 a 6 horas para obter essa informação. Se você fosse fazer essa mesma teste do ponto de vista experimental no SEMPS, por exemplo, lá no Rio de Janeiro, na Petrobras, isso leva 2 meses, né, cada um desses pontos. Então, aqui, de uma forma muito rápida, né, a partir dessa informação, a gente chegou no modelo de aprendizagem de máquina para diferentes tipos de modelo para tensão interfacial entre a salmoura e o óleo, né, para diferentes tipos de composição de óleo, diferentes tipos de composição da salmoura, né? De tal modo que rapidamente, né, rapidamente eu digo na ordem de microsegundos, né, você tem informação de quem é a tensão interfacial, uma vez que você conhece a composição do óleo e a composição da salmoura, né? E aí você pode fazer, aqui foi um teste entre o que foi predito, né, e o que já foi reportado a nosso pleno e teste, né, dos nossos sistemas,
E o erro entre treino e teste, aqui não em relação à parte experimental, que a relação com a parte experimental o erro é um pouco maior, da ordem de 5%, né? Ele é, você tem um erro da ordem de 2%. Então, você tem um modelo que rapidamente consegue estar, né, tá extraindo essas informações. Né? Bom, acho que aí, pelo tempo, eu só queria finalizar com algo que a Carol já havia introduzido no início, né, na minha apresentação, que é o que, é que a gente também pode fazer, né, com essa combinação de aprendizado de máquina, experiências imersivas, em particular a parte das experiências imersivas, como uma maneira, né, de estar divulgando ou difundindo esse conhecimento. Né? Então, aqui é onde eu entro esse papel social, que eu acho que é importantíssimo, ainda mais nos tempos atuais, né, de trazer a importância da ciência e estimular, né, também as novas gerações para, ou de fato, pensar a ciência e tecnologia como uma carreira, ou mesmo, né, ter essa sensação, né, da importância que é, né, essa, o nosso ofício. Né? Bom, e aí o primeiro projeto que é o que eu queria apresentar para vocês, que é o Marias, né, que essencialmente a gente quer, né, criar o que nós temos é uma plataforma, né, para disponibilizar recursos de aprendizado que eles são interativos e inclusivos. Né? E esse é, o inclusivo ele envolve, por exemplo, a parte de sonificação, e o interativo envolve a parte de realidade virtual. Né? Então, essencialmente nesse projeto, que é um projeto que foi realizado com suporte, com apoio da Pró-Reitoria de Cultura e Extensão da USP, né? Foi um programa de empreendedorismo social. Né? Essencialmente, o que a gente queria era promover, encorajar, né, e dar recursos, né, tanto para estudantes de baixa renda, em particular para estimular mulheres, né, para a ciência e tecnologia. Né? E isso vem a partir dessas experiências perceptivas, né, usando a realidade virtual e sonificação. Né? E aqui é um dos exemplos, né, da qual a gente estamos indo em várias escolas na periferia de São Paulo, né, levando, né, esses equipamentos, né, para a experimentação de a realidade virtual na nanoescala, né, também na parte de sonificação. E nesse projeto também você tem alunas do ensino médio que estão criando conteúdo, né, que são divulgados dentro da própria escola e no projeto como um todo. Né? Bom, então, se eu quero ser low cost, né, se eu quero ser de baixo custo, né, então significa que nem todas as escolas vão ser capazes, né, particularmente as escolas públicas, né, de ter um equipamento como esse. Né? Um equipamento como esse, ele é da ordem de 300 dólares, né, 300 a 500 dólares, mas que aqui no Brasil ele vai custar da ordem de 10 mil reais, né, o que já é bastante proibitivo, mesmo para alguns grupos de pesquisa, né, na universidade, imagine para escolas de baixa renda. Né? Então, o que a gente fez foi usar, né, algumas proposições. Por exemplo, o Google desenvolveu um protótipo de um óculos de realidade virtual, você usa o seu smartphone para isso, né, e a gente criou uma outra maneira de estar fazendo esse óculos, onde, no caso, a gente vai usar papelão, né, e garrafas PET para poder ser as lentes, né, desses óculos. Então, o custo aqui é essencialmente zero. Né? Então, nesse programa, o que a gente faz é um workshop onde as professoras, né, e professores aprendem a criar, né, esses óculos, construir esses óculos de realidade virtual de baixo custo, né? E nós também disponibilizamos alguns conteúdos, né? No nosso caso em particular, a gente está interessado em estar estimulando a parte de nanociências, né? A parte físico-química, mas também que pode ser exploradas com outras com outros objetivos, né? E aí dessa maneira, né? Essa aqui é uma das imagens das oficinas que nós realizamos, né? E os óculos que eles, os próprios, quem participou da oficina, né, eles mesmos construíram, né, esses óculos, experimentaram, né, usando um smartphone e um software que é disponível gratuitamente. Tá? Então, além dessas, que eu havia comentado sobre a sonificação e mesmo a realidade virtual, o que a gente está, no momento, né, o que a gente está fazendo agora é incluindo outros sentidos, né, por exemplo, o cheiro. Você, ao longo da sua experiência imersiva, você é estimulado a partir do olfato, né?
E com uma parte tátil, né, a partir de luvas especiais, no caso do cheiro, a gente desenvolveu um dispositivo também de baixo custo para isso. E, finalmente, uma experimentação na dinâmica molecular, que ela é interativa. Né? Então, ao longo do processo da dinâmica, você vai estar pegando átomos, mudando a identidade deles, vendo o que é que acontece, e criando assim, uma intuição sobre o processo, o fenômeno por trás daquela experimentação. Aí sim, né, a gente chega na ideia de design que eu tanto gostaria. Né? Bom, então acho que pelo tempo, deixa eu já finalizar, acho que a primeira parte, o nosso objetivo é de fato estar fazendo essa mudança, né, que é na física, uma discussão que antes era mais de física de materiais, né, mais detalhes, né, e em acurácia que os métodos de cálculo de estrutura eletrônica ou mesmo de simulação molecular nos permitem, para uma experimentação mais, né, tipo design, né, onde eu não preciso me preocupar tanto quanto ao que está acontecendo ao longo do processo, mas sim experimentar, né, aquele sistema, obviamente, né, fundamentado no que nós temos na física de materiais. Né. Isso usando a combinação de tanto de análise de dados quanto as experiências imersivas, e acho que um ponto importante são essas simulações moleculares em multiescala que permite que a gente possa, de fato, fazer essas experimentações. Né. Acho que um lado que vai aparecer bastante, acho que deve dar um boom aí nos próximos no próximo período, que é essa questão se, de fato, aqui tem questões filosóficas aqui por trás, né? Será que vão precisar de nós físicos no futuro? Né? Será que as próprias máquinas, em princípio, vão estar aprendendo a física sem saber as leis da física? Mas acho que para não cair no problema que seria o equivalente ao um sistema ptolomaico, né? Eu acho que tem sempre essa questão, né? O ponto importante é saber o que queremos, né? Se a gente quer estimar parâmetros, né? É o que a lei da física faz e é o que a gente está procurando quando a gente está olhando pela física, né? Se a gente quer prever comportamento, né? E dessa forma poder explorar de uma maneira muito mais rápida, eficiente, alguns efeitos, né? Talvez essa seja uma estratégia de fato interessante, mas que não tira, né, a física do jogo, porque uma vez que a gente aprendeu, e foi como nós colocamos, né, quem são as condições, as melhores condições, as condições mais interessantes, a gente pode voltar, né, e aí sim aplicar os nossos métodos mais rigorosos e de fato, né, confirmar, validar se aquele entendimento está correto, né, e ele atende, né, a uma descrição da realidade. Né. Bom, e ao mesmo tempo, também, o que eu realcei aqui nessa apresentação, foi o desenvolvimento desses dispositivos e experimentações de baixo custo, né, da qual a gente pode levar, né, para a comunidade. Então, acho que com isso eu encerro desde a física fundamental até a difusão de conhecimento, né, por problemas interessantes, é um pouco do que a gente vem explorando aqui no IFUSP. E só finalizando, agradecer toda a equipe, né, e as agências de fomento que foi, com elas foi possível estar realizando vários desses projetos. Bom, muito obrigado pelo convite novamente. E fico à disposição para perguntas, né, e quem quiser algum detalhe mais sobre essas experimentações, fique à vontade de estar realizando. Então, na próxima, eu levo a parte de realidade virtual, né, aí para Belo Horizonte, vocês podem estar experimentando, né, e ver de fato como é quão excitante é, né, esse tipo de experimentação. Bom, muito obrigado. Muito bom, Caetano. Muito obrigada. Se vocês quiserem ligar o microfone aí para a gente agradecer o Caetano... Então a gente abre para perguntas agora. Talvez o melhor seja quem quiser fazer perguntas se inscrever no chat. Não sei se acho que a ferramenta de levantar a mão tem o Ricardo e a Simone para fazer pergunta. Não sei quem que se inscreveu primeiro aí. Será que foi o Ricardo? Ou está por ordem alfabética? Carol, a ordem nesse caso você sabe qual que é. É, né? É a Simone primeiro. Não interessa. É a Simone, né? Interessa quem levantou a mão primeiro. Tá bom. Então questão de hierarquia, minha filha.
Ó, então vou abusar do meu poder doméstico aqui. Opa! Oi, Caetano. É, assim, primeiro que te queria te dar os parabéns, seminário excelente, seus trabalhos são excelentes e realmente me impressiona. Vou te falar que eu sou sua fã. Assim, Somos dois, realmente né? fico aqui assim imaginando tanto de coisa que eu gostaria de aprender que você já faz, né? Aí eu tenho duas perguntas. Uma é realmente assim, eu queria você faz algum, tem algum projeto seu na linha de DNAs, proteínas, vírus, por exemplo, né? Que aí iria nessas escalas todas? Então, deixa eu comentar sobre dentro do projeto Marias, né? A gente acabou trabalhando com várias escolas e uma das turmas, né, tinha uma professora que era da área de, na verdade, de biologia, que foi com quem a gente acabou tendo esse contato, né? E ela tinha sugerido, né, essa experimentação com DNA, por exemplo, né? Então foi uma experimentação que ocorreu em função dessa demanda, né, e que era uma escolha que ela gostaria de estar explorando com a turma. Bom, do ponto de vista de pesquisa, né, o que a gente vem trabalhando, e aí foi um esforço que a Universidade de São Paulo fez, quando eclodiu o problema da pandemia e se queria entender, por exemplo, fazer uma prospecção de ativos e alguns possíveis medicamentos para o Covid, né? A gente está auxiliando parte do pessoal, principalmente do Instituto de Química, para fazer entender um pouco dessa prospecção, né? Para entender alguns, eles identificaram alguns ativos, mas eles não entendem o mecanismo, né? E aí o que a gente está fazendo é uma exploração com realidade virtual, né? Que estaria mais ligada à parte de docagem molecular do que de fato uma dinâmica molecular, né? E aí o usuário ele pode estar colocando, né, o ativo próximo à estrutura proteica do vírus, né? Na verdade, a proteína spike do vírus, que é o que a gente vem fazendo no momento, né? Então, essas são essas, essencialmente, as iniciativas da nossa área. É uma área que eu tinha um profundo respeito, nunca tinha trabalhado diretamente, mas em função dessa chamada, né, recente, dessa demanda aí, né, que achei foi se até surgiu dos próprios alunos do grupo, né, que eles queriam ver que, de alguma forma, as nossas metodologias pudesse ter uma aplicação, assim, que a sociedade pudesse ver de uma forma mais direta. Mas ainda é muito experimental, né? E, assim, se você tiver interesse, Simone, da mesma forma que você É, não tem. acabou comentando, eu também sou super fã dos seus trabalhos, né? Eu herdei sua bicicleta, né, lá Pois é. do estágio de Cambridge, então seria um prazer, né, estar compartilhando, né, essas ferramentas e, de fato, experimentando, né, outras possibilidades. Então, Pois é, não, eu tenho muito interesse, e né, é a segunda vez que eu vejo seu seminário, e todas as vezes eu fico pensando isso, porque muitas das coisas que eu queria trabalhar até o final, assim, a gente esbarra, porque eu fico ali no DFT, no máximo na dinâmica molecular, e não passo daí, né? Então esbarra com o real, né? E eu acho que tem alguns problemas que eu acho que seria muito, assim, isso. eu ia gostar muito se eu conseguisse chegar até a parte de aprendizado de máquina, sei lá, ou elementos finitos mesmo para vírus, né? E ter uma visão completa igual você tem. Mas, então uma outra hora, assim, eu gostaria de conversar com você e pensar se a gente consegue Certamente, alguma. Anaíva. Vai ser um prazer mesmo de estar compartilhando, né? Cobrar o aluguel da bicicleta. E É. não, só comentando que dentro dessas experimentações, né, é sempre importante saber qual problema a gente quer abordar, né? Porque, como você mesmo falou, muitas das vezes a gente não tem como fugir, né, de uma abordagem de primeiros princípios, mas, né, a gente tem maneiras, né, isso também são experimentações que a gente está realizando aqui, que é acoplar. Você pode fazer um DFT, mas sem precisar recalcular com o Conchain, né? Você pode, a partir da informação da estrutura eletrônica, né, da densidade de carga, criar um modelo de aprendizagem de máquina para um determinado tipo de sistema.
Isso acelera bastante, né? Obviamente você tem que estar validando sempre, né? Então, aí vem de novo, que tipo de situação a gente vai querer, até onde a gente quer manter, né, esse pé dentro dos primeiros princípios, né, e fazer uma prospecção e depois voltar se for necessário. Acho que essa, esse jogo de cintura, né? E isso muito claro, na verdade, para não virar aparecendo uma caixa preta ou algo que está respondendo a qualquer situação. Ah, legal. E a outra é uma pergunta emocional, Caetano. Como é que você consegue? Opa. Porque todos esses problemas que você mostrou são universos completamente diferentes, né? E as técnicas são assim também, todas são muitas técnicas, né? Eu fiquei aqui imaginando como é que você conseguiu juntar tudo isso e produzir esse tanto de coisa, como, assim, na prática, como que funciona isso? Eu acho que tem uma questão que, na verdade, foi um... A gente está olhando aqui para um processo que durou décadas, né, na verdade. Desde a iniciação científica, né, até todo o processo do doutorado, que foi agregando cada vez mais, né, em cada uma dessas etapas ao longo da carreira, a gente foi agregando algumas dessas técnicas, né? E aí eu sempre tinha uma curiosidade muito grande de técnicas, pelo fato, né, uma coisa que vocês falaram, se lembra, eu fiz física aplicada, eu não fiz o bacharelado em física comum, mas a física aplicada, e a gente tinha contato com o pessoal da engenharia, né? E para mim isso era uma coisa que era muito importante, eu gostava muito, né? E sempre, a pergunta é como costurar tudo isso, né? Essa coisa acontecendo ao longo do tempo mesmo, né? Foi no primeiro momento com o professor Antonelli na física, no FGW, foi exposto, né, a cálculo de primeiros princípios de dinâmica molecular. No segundo momento, né, nas experimentações, outras técnicas, né, com o pessoal, por exemplo, lá na Universidade de Kyoto, que era essencialmente o pessoal da engenharia. Se eu quisesse conversar com eles, eu tinha que saber de elementos finitos, eu tinha que saber de, pelo menos, né, ter poder criar situações onde a gente pudesse estar aprendendo. Então, isso foi agregando em cada uma dessas etapas. E ainda tem várias outras que eu gostaria de estar agregando. Por exemplo, você falou do problema do DNA, né, e outros sistemas. Tem uma técnica que é o Dispositive Particle Dynamics, que faz um mix entre a dinâmica molecular e o aprendizado de máquina, que seria essencial. Hoje em dia, a gente consegue fazer muito bem para criar esses potenciais, que é o segredo de tudo, né? Como você fazer, elencar tudo isso, né? Bom, outro lado da perspectiva, assim, já fugindo da parte da física, mas que antes de fazer a física, eu tive uma formação em música, né? E a música era uma coisa que para mim fazia parte do meu ser, né? Faz ainda parte. Né? Uhum. Tentar fazer tentar puxar, né? Tentar fazer essas pontes é interessante. E aí a gente caía num problema que era, bom, ou você é o físico, ou você é o músico, né? Será que essa pessoa pode existir simultaneamente, né? Ou um ou outro? E muito do esforço dessas pessoas aqui, né, que são os alunos, né, de extensão, de iniciação científica, que da qual é a partir dessa inspiração, né, o interesse deles, e de fato a gente tenta fazer todas essas costuras, né, principalmente a partir dessa combinação, né, é que vai surgindo coisas novas, na verdade, né, e acho que essa questão de arte, ciência, ela tem um lado que vai chegar um momento que não vai ser nenhuma coisa nem outra, mas que ainda assim vai te permitir fazer uma exploração, ter um olhar diferente, né? E depois disso, voltar a entender melhor, assim, se você quiser ter um olhar mais ciência, assim, a gente ainda usando o método científico, se você quiser criar a parte de fazer uma criação artística sem um comprometimento, né, com a descrição do fenômeno físico, também é possível. Pois é, Caetano, muito obrigado. Vou passar para frente, mas depois eu espero que a gente possa conversar mais tranquilo. Por favor, certamente. Abraço. Então agora é o Ricardo.
Antes de fazer a pergunta, eu preciso colocar meu queixo no lugar aqui, porque meu queixo caiu aqui com o seminário. Que para mim não é surpresa, porque eu interagi com o Caetano no doutorado dele. Isso, né? Eu sou coautor de dois dos trabalhos de doutorado dele. A tese dele foi um calhamaço, porque ele conseguiu aprender não sei quantas técnicas e aplicar, então, acho que 8 capítulos, Caetano. Tinha tese? Foi quase isso aí. 8 capítulos, né? 6 ou 7 problemas, todos com publicação, metodologia diferente. Então, assim, os sinais já estavam claros lá na tese de doutorado. Realmente impressionante, dá prazer ver a trajetória de uma pessoa como você, porque isso aí é o futuro, né? Com certeza, o futuro da área. Você tá na fronteira da área. Eu tenho uma pergunta que eu fico curioso, é na sua transparência número 20, se você puder trazer ela. Claro, vou levar para... Uhum. Seria essa aqui, Ricardo? É porque assim, eu estava, né, assim, eu de um certo modo eu tive muito contato com o início desse desenvolvimento na década de 90, de metodologias multiscala, né? Porque eu estava trabalhando muito na época com aqueles métodos de ordem linear, que é negócio isso. Todo. E o problema, né, o problema na época, né, era sempre essa interface entre as escalas, né? Dois problemas fundamentais. Que continuam assim, sendo, né? Uhum. Pois é, mas assim, eu quero saber, porque DFT a gente confia no Hamiltoniano, né? Agora, daqui para frente, né, nas outras escalas, tinha sempre aquele problema, né, que a gente até abordou junto na sua tese, né? Isso, não é? A confiabilidade do potencial clássico, aquele negócio todo. Eu quero saber qual que é o impacto dessas metodologias de Big Data na confiabilidade, por exemplo, de um potencial. Qual que é o impacto? Sim. Como você diria que a criação de um potencial interatômico para um determinado material foi impactada por essas tecnologias isso. Novas? Certo. Deixa eu quebrar a tua pergunta, na verdade. Bom, primeiro, agradecer os teus comentários, né? E ainda lembro bastante dessa da colaboração que foi essencial para estar sendo exposto. Acho que foi por conta do trabalho contigo que acabei me expondo aos cálculos de primeiros princípios, né? E aqui eu vou quebrar a tua pergunta em três visões, né? A primeira é o seguinte: para fazer esse teste, melhor, para a gente fazer essa integração, por exemplo, no caso do simulador de reservatório, um ponto essencial é a questão da sensibilidade dos dados de entrada que você está entrando nesse simulador. Isso é uma pergunta que, até nas discussões com a nossa patrocinadora, foi sempre colocada. Né? Então, o que tem que ser feito de cara, né? É sempre... Dado o erro que eu tenho aqui, qual que é o impacto que eu vou ter nessa escala? E aí depende um pouco das propriedades da qual a gente vai estar trabalhando. Então, esse é um primeiro ponto que eu queria chamar a atenção. Bom, aí entrando agora na questão da interação, né, em si, de uma descrição, se você confia um cálculo de primeiros princípios, né, e aí vem o que é que está acontecendo atualmente, né? Você pode estar desenvolvendo novos potenciais que são baseados em primeiros princípios, que foi um pouco o que nós fizemos aqui, né? E o que a gente faz é tentar reproduzir a dinâmica que você vê em primeiros princípios, né? Ou seja, potenciais que, de alguma forma, as forças capturam o que você vê em primeiros princípios, né? O funcional, né? A escolha do funcional, ou mesmo o significado físico dos parâmetros do funcional, isso agora a gente já não deixa em aberto, né? O importante é ter uma função, ou seja, ter uma maneira de estar obtendo ou descrevendo a dinâmica que você vê aqui nesse nível. Tá? Qual o problema atual ainda? Né? É que vários dos... Aí eu tenho que fazer a minha meia-culpa, que eu em nenhum momento eu chamei a atenção disso, deveria ter chamado. É que todos esses processos que eu estudei, eu mostrei aqui, você vê que não tem nenhuma reação química acontecendo ao longo do processo. Né? Então, muitas dessas interações, elas vão estar acontecendo, né, no equilíbrio. Né? Então, com isso, se eu tenho um potencial
vindo de primeiros princípios, que consegue capturar a dinâmica de primeiros princípios, né? E consigo, dessa maneira, melhorar a minha amostragem, né? Nessa metodologia e, portanto, né, as propriedades termodinâmicas e ou outras propriedades, elas vão naturalmente, ou melhor, elas emergem, né, com uma certa confiança. Né? Obviamente, você está, de novo, qual que é a base aqui? Aqui, o meu DF, eu confio na minha dinâmica de primeiros princípios realizados aqui. E era um problema, por exemplo, quando a gente tratava dos hidrocarbonetos com superfícies, uma calcita ou sílica, porque essencialmente eram interações que eram mediadas por Van der Waals. E Van der Waals só foi aparecer, está na prática, né, há uns 10 anos atrás. Então, foi quando começou as coisas, de fato, a você ter uma descrição muito mais assertiva, né, quanto a essas interações. Então, tem esse ponto, né, aqui a gente... Pelo menos o que eu mostrei foi situações onde você não tem reações químicas acontecendo ao longo do processo. O que agora a gente vai ter que encarar esse desafio, porque, por exemplo, quando eu estiver tratando, um dos problemas que a gente está interessado é o CO2, né? É você armazenar, capturar CO2, né? em rochas, em outros sistemas. E isso, você tem uma mudança, né, na estrutura da rocha. Então, você tem reações químicas acontecendo ao longo do processo. Eu tenho que ser capaz de descrever isso nessa escala, micro, né, micro escala. Não na escala, mas na micro escala. E aí envolve toda uma outra... Aí, de novo, Simone, é um outro 10 anos aí pela frente para poder estar agregando, né, essas informações, né? Bom, tem uma terceira opção que vem sendo usada, assim, para mim foi assustador como essa opção acabou evoluindo, né? Que foi, há cerca de 2 anos atrás, eu tinha participado da Total Energy, né? Aquela conferência em Trieste, e várias das sessões ela tratava de modelos de aprendizagem de máquina para esses potenciais interatômicos, né? Pensando em termos de funcionais atomísticos, né? Não de estrutura eletrônica. Então, hoje em dia, você tem uma série de ferramentas que, de fato, você pode construir, né, esses modelos e on the fly, ou seja, durante até o processo da simulação em si, né, usando essa informação que vem daqui, que a gente já consegue, né, com a capacidade computacional que nós temos, de gerar, né, uma quantidade de dados suficiente para poder fazer essa amostragem, né? Quantidade de dados que é o suficiente, eu falo assim, cerca de 50 mil cálculos de primeiros princípios, né, para você poder, de fato, começar a pensar em criar potenciais derivados a isso, né. E aí, finalmente, o que eu acho que vai ser uma tendência em termos de exploração, que é maneiras alternativas de você fazer essa descrição no nível eletrônico, né, não no nível atomístico, como é feito, como já está disponível até para a gente, né, se a gente quiser fazer, mas a nível eletrônico, né? Então, eu compartilho com você essa preocupação, né, de a gente ter uma referência, que é o nosso cálculo de primeiros princípios, e está sempre validando em relação a isso, e, obviamente, tem limitações, né? A primeira, óbvia, que é a questão das reações químicas, e a segunda, até o custo computacional para estar levando essas informações, né, ao longo dessas escalas. E aí, só para fechar a tua pergunta, né, esse, o exercício que é, bom, se a minha energia de absorção aqui ela tem um certo erro, qual que é o efeito nessa escala? E aí, esse caso de sensibilidade, ela tem que ser sempre feito, né? Quando a gente apresenta um trabalho onde você tem essa uma configuração como essa, o que, é que seria quando você tenha mais ou menos, né, devido ao erro inerente que a gente tem na moleabilidade, por exemplo, que pode mudar, a depender da situação, pode de fato estar, né, tá mudando a nossa interpretação física. Acho que seria essas ideias que... Mas é impressionante como a coisa está evoluindo, né? Quer dizer que o pessoal está avançando em usar essas big data no próprio nível aqui, do cálculo atomístico. Aqui. Isso, é você escapar e fazer o conchão, sempre. Sei.
Quer dizer, um milagre ainda não ocorreu, né? Porque, assim, se você olhar isso aqui, parece um milagre, né? Assim, estou falando assim, para quem estava envolvido teve contato com o desenvolvimento dessas multiescalas aqui no início, quando eu vejo um seminário desse, fica parecendo um milagre, mas é o que você falou, né? Mas deve ocorrer, né? Eu acho que, assim, tudo indica que em algum momento, assim, 20 anos, 30 anos, né, para frente, o pessoal vai estar realmente, fazendo essas conexões de escala, né, Olha, eu te falo que isso aqui é bem, eu já encaro como meio pré-histórico, por quê? Porque aqui a gente está fazendo uma coisa hierárquica, né? Você tem que sempre, cada um separadamente. O que vai ser bonito é quando você integrar tudo isso. Numa simulação só. Numa única simulação. Né? Você quer a célula? Olha, vamos ver a célula aqui com elementos finitos, e aí a coisa vai indo, né, chegando, mudando. Né? Ela tem uma estratégia que é chamada adaptativa, né? Que de fato ela faz essa conversa. Obviamente, atualmente ela está... mas ela é muito limitada a alguns casos bem particulares, mas que quanto mais rápido... Porque a pergunta toda é quem faz esse link, né? Uhum. É. O link é feito pela energia. Pode ser feito pela energia, pode ser feito pelo ambiente, né? Seja eletrostático ou elástico, né? Então, o tipo de problema que você vai estar interessado é essa postura, né, que vai ser importante. E aí eu vejo nessas três frentes, né, algo como, por exemplo, o PMMM, né, é também uma maneira. Ainda você acaba limitado pelo custo computacional, né, então, mas você teria outras estratégias que pudessem estar favorecendo essa postura, né. E acho que nada do aprendizado de máquina, ela vem no sentido de acelerar esse processo. Obviamente, sem se render, né, a ter um cálculo acurado, que vai sempre ser necessário, e sempre a gente vai ter exceção, ainda mais aqui, né? Se você for imaginar, tem problemas que a gente ainda não consegue nem com DFT. É uma ideia curiosa, né? Eu acho que tem uma ideia por trás disso tudo, que é o seguinte: com a quantidade de dados grande o suficiente, você tem constraints o suficiente para seguir as leis sem conhecer as leis, né? Acho que essencialmente é isso, né? E aí os dados vão te... Aí eu volto a reforçar... Para você estar amarrado a uma lei que você não conhece. Aí eu vou reforçar... A perda de poder aí, né? Não, perda de poder. O ser humano está perdendo poder para a inteligência artificial. Não, então, eu não diria isso, não. Porque é uma outra... Compartilhamento, né? Seria uma outra forma de ver o problema, né? Não ver o problema. De o que é que você quer, no final das contas, né? Porque, para um físico, o que a gente quer é poder criar ou emergir alguma lei que você possa usar, né, da maneira mais universal possível, né, para um determinado sistema. No design de materiais, que foi a temática aqui, na descoberta de materiais, esses detalhes, para mim, não interessam. Né? O que interessa é esses novos materiais que vão estar saindo. Não para mim, né, mas para o problema em si. Né? Esses novos materiais que vão estar saindo. Né? A preocupação, aí sim, que eu compartilho contigo, que é a gente não ficar refém do aprendizado de máquina. Porque não achar que é aquele, como um modelo... Maceia, né? É um modelo ptolomaico, né? Você vai ter o poder computacional de fazer isso. Mas ele vai te dar elementos para depois você voltar e poder, de fato, entender ou extrair uma física que talvez a gente ainda não conheça. Né? Uhum. Emergir fenômenos que a gente ainda não consegue estar abordando. Né? Mas é isso. Um é a questão de estimar parâmetros, que é a lei física, né, o que ela faz, e a outra é prever o comportamento, que é um pouco, sem entender as leis físicas, né, que é um pouco uma parte do caminho. Né? Eu queria estar com os pés nos dois para poder usar da melhor forma possível as duas estratégias. Mas... Beleza. Muito bom. Excelente seminário, excelente... trajetória, realmente eu fico
orgulhoso de ter podido participar um pouquinho. Não, prazer enorme. Parabéns. Eu que parabéns. Agradeço, viu, Ricardo? Excelente, excelente. Muito bom. O Kevin tinha levantado a mão e tinha colocado uma pergunta no chat, mas parece que ele saiu. E a Carla colocou pergunta no chat e parece que está conectada. Carla, você quer fazer suas perguntas? Oi, Carol. Obrigada aí, Caetano. Muito legal o seu seminário, né? Obrigado. Conheci o trabalho, que nem o Ricardo, mas né, muito interessante. Né, o que eu coloquei no chat ali foi o seguinte, uhum. Porque essas ligas ternárias, assim, é muito legal você conseguir prever, né, propriedade e tudo mais. Só que não é tão simples de sintetizar uma coisa dessa, né? Você conhece alguma coisa que já foi feito, ou diagrama de fase, né? Porque eu trabalhei com liga ternária e tinha ligas que, por exemplo, você precisava de uma taxa de resfriamento 10 a 6 Kelvin por segundo. Então, para um processo industrial, isso nem sempre é tão simples. Isso, não, acho perfeito o seu comentário e aí é uma preocupação que a gente também teve aqui, né? Então, eu, o primeiro autor do trabalho, o Camilo Salvador, que é um engenheiro de materiais, né? E para o engenheiro de materiais, é a primeira coisa que se pensa, né? No final das contas, bom, tudo bem, você vai estar me dando essa composição, mas aqui, será que elas serão estáveis ou não em relação às demais? E aí foi uma das preocupações, que aí onde entra a parte do DFT, que eu acho que é super interessante, que quando a gente identificou, né, essa região, né, e propôs algumas dessas composições, um dos problemas que acontecia é o seguinte, aí nesse modelo, né, é essencialmente um modelo de composição. Né? Então a gente não está colocando a priori nenhuma informação sobre a estrutura dessas ligas, certo? E olha aqui, para você abdicar da questão de estrutura na engenharia de materiais é algo muito, muito difícil, né? Bom, então, dado que o nosso modelo é composicional, né, a gente identificou quais dessas composições teria essa região de maior interesse, né? E aí, dentro disso, foi feito sim um estudo do ponto de vista estrutural, né, com cálculo de princípios, e nessas ligas em particular havia um problema que era a questão da estabilidade entre estrutura chamada beta e ômega, né? E a partir do cálculo de princípios foi onde a gente acabou refinando melhor qual a composição do nióbio, que seria interessante, que você vai estar sempre, em princípio, favorecendo, né, a ligas estáveis e que mantinham esse o modo de elasticidade baixo que a gente estava interessado. Né? Então, aí esse seria um primeiro exercício para a questão da estabilidade. Né? Aí eu concordo contigo que depois para fazer a síntese, né, desse sistema, porque no primeiro momento a gente fez o mapa composicional, no segundo momento a parte estrutural, e agora seria a proposição termodinâmica, né? Para você não cair, como você mesmo colocou aqui, né, em possíveis situações metaestáveis do sistema. Né? E é tanto que uma parte dessa exploração, né, é também interessante ter o metaestável, porque de alguma forma você possa tá explorando estratégias, né, para tá congelando naquela determinada fase. Mas não quer dizer que é fácil. Isso aí eu concordo contigo que pode ser um desafio grande, né, de estar sintetizando, né, algumas dessas propostas. Legal. Obrigada. A Simone está com a mão levantada, mas eu acho que ela foi a pergunta que ela já fez, né, a intervenção que ela já fez no início. Em todo caso, acho que a gente ajudou bastante no tempo. Eu vi essa pergunta do Kevin, né? Certo, você quer comentar? Eu vou comentar, porque você falou que tá gravada, vai estar disponibilizada. Isso, aí ele pode pode olhar, sim. Que acho que também é... Então, qual que é
Isso foi uma... algo que não foi a gente que criou, na verdade, né? Mas que foi já era de conhecimento, que como é que você vai criar as lentes a partir da garrafa PET, né? Então, a primeira é a escolha de quanto mais transparente a garrafa PET, melhor. Eu não vou fazer nenhuma propaganda aqui de qual que a gente acaba utilizando mais, mas tendo o próprio tamanho da tampilha, né? Ele é um molde para ser o tamanho da lente que vai ser usada, né? Então, aí com isso a gente recorta, né? Para cada dois recortes, a gente vai ter uma lente. E a gente solda, com ferro de solda, né? Você acaba soldando as duas frentes, né? Mas a gente faz uma injeção de água. Antes de fechar completamente, a gente faz uma injeção de água. E aí, com isso, você tem o índice de refração perfeito para poder montando a lente, né? Tem até uma imagem aqui do... Bom, e aí, tendo um índice de refração ok, o que a gente faz é poder explorar, né? Então, essa peça onde vem a lente, ela fica colocada aqui, a distância focal, ela pode ser alterada, né? Então, para cada pessoa, ela pode escolher aquela que fica mais confortável para a visão dela, né? Então, a maneira como é feita é dessa forma, né? O recorte. E até na próxima semana a gente vai fazer a USP, ela tem um programa que é chamado UPS Escola, que ela disponibiliza, né, oficinas para os professores da rede estadual, e vai estar, usualmente ela é presencial, esse ano vai ser online, né? E uma das coisas que a gente vai fazer é disponibilizar vídeos de como está construindo esse dispositivo. Mas essa é a proposta. Tá, muito bacana. Então, mais uma vez, muito obrigada pelo seminário, né? Você viu que o pessoal gostou. Obrigado ao pessoal que está aí ainda conectado. E esperamos você aqui assim que a pandemia terminar para uma visita presencial, né? Ao vivo, trazendo as coisas todas para a gente ver e sentir. Uhum. Eu queria agradecer de novo o convite, né? E como coloquei no início, é sempre um prazer, em particular com a FMG. Então, uma grande admiração. Muito obrigado mesmo pela oportunidade. Obrigada a você. Então, vou encerrar a gravação, vou encerrar o seminário. Pessoal, tchau, tchau. Até a próxima.